Hein? Olá, boa noite para quem é de boa noite, bom dia para quem é de bom dia. Quem está ao vivo agora com a gente, boa noite, né? Quem vai ver em outro horário, bom dia, boa tarde, boa madrugada. E comigo aí nessa live super especial para falar da gestão do tempo e da comunicação, Zuleika Tani, que é especialista na gestão do tempo. Tudo bem, Zuleika? Boa noite para você. Boa noite, Ramon. Boa noite, todo mundo. Muito obrigada por estar aqui. Muito bom a gente estar junto de novo, Ramon. Prazer é nosso ter uma pessoa tão inteligente, tão especial com a gente aqui, para a gente falar de tempo. E a gente sabe o quanto que o tempo, hoje em dia, adquiriu uma nova característica, um novo valor, uma nova importância nos tempos atuais. Todo mundo reclamava tanto que não tinha tempo e, de repente, o tempo se fez numa imensidão que a gente não sabe nem o que fazer com esse tempo. Né? Todo mundo em casa, todo mundo às vezes confinado, todo mundo isolado, então começou a sobrar tempo, e mesmo assim ainda falta tempo. E aí a pergunta que eu fiz lá no meu Instagram hoje foi: você não se comunica bem porque falta tempo, ou você não administra bem o tempo porque não se comunica bem? Então são duas vertentes aí que a gente vai conversar hoje nesse bate-papo aí com o Zuleika. E aí eu queria que você falasse um pouquinho, Zuleika, para todos nós, atualizasse um pouquinho aí da sua trajetória. Como que você chegou a, como que você decidiu trabalhar com o tempo como algo tão importante para as pessoas e ajudar a gente a cuidar, a gerenciar esse tempo? Como é que você chegou até essa visão da importância do tempo para ensinar a gente a viver melhor? Sabe, Ramon, é muito interessante isso, porque sempre tudo que eu fiz me levou até esse momento. As pessoas sempre perguntam para mim, porque como que você consegue fazer tanta coisa? Como é que você tem tempo para isso? Por que que você tem tempo para aquilo? E é uma coisa que é acabou sendo natural, mas tem uma origem. Todo mundo me pergunta. Meu primeiro emprego foi numa companhia aérea. E na companhia aérea nós temos 30 minutos para a partir do momento que o avião ele pousa, ele aterriza. E ele faz subir de novo. São exatos 30 minutos. E imagina 30 minutos você fazer todo o desembarque do passageiro, das malas, da bagagem, fazer a limpeza, a verificação de todos os instrumentos dentro da aeronave, a manutenção, o abastecimento, a troca dos pilotos, do copiloto, dos membros da tripulação, entrar, a refeição desses comissários, entrar os passageiros. Todos os passageiros que vão naquele avião, eles têm que estar no mesmo, no, em determinado portão de embarque, no portão de embarque certo, com a sua bagagem já despachada, com o seu ticket de embarque, tudo certo. Então, assim, 30 minutos. Não existe mais, ah, mas se você perdeu o avião, você perdeu, vai ter que esperar o próximo. Se uma bagagem não foi colocada ali, está atrasada, vai ter que esperar o próximo. Então, a necessidade de ter esse tempo controlado fez com que eu aprendesse desde o primeiro emprego e vim até hoje trabalhando com isso. E aí começaram, muita gente me pergunta, mas você faz tanta coisa, como é que você dá conta? É a gestão do tempo, e na realidade a gente não pode gerir o tempo, né? Porque o tempo ele é fixo, ele é para todo mundo, mas você pode gerir o que a sua qualidade daquilo que você está fazendo com o tempo. Então essa é a grande sacada que nós temos em relação com o tempo. E hoje em dia, essa dimensão do tempo, ela se tornou algo completamente diferente do que era antes, né? O tempo hoje, ele tem uma outra visão. A gente consegue ver que ter tempo é o bem mais valioso
da nossa vida, ter tempo com a família, ter tempo para fazer o que a gente gosta, ter tempo para que a gente possa se dedicar a algo que a gente queira aprender, a algo que a gente queira viver, a algo que a gente queira ver, e justamente esse isolamento, justamente o distanciamento da humanidade nessa pandemia fez com que a gente reavaliasse aí essa importância do tempo. E aí, Zuzu, a gente está em um home office, né? Um ano praticamente de home office, não é aquele home office dos sonhos, como a gente já viu em filmes, que tá todo, né, que tem uma visão maravilhosa para o mar, ou que tem uma visão maravilhosa assim para aquela janela à noite iluminada, ou então uma paisagem com neve, enfim, né, foi bem diferente disso. Aliás, juntar todo mundo dentro de casa, às vezes com um ou dois computadores, às vezes uma mesa só, para que a gente conseguisse trabalhar, estudar, enfim. Como que é ingerir esse tempo em tempos de pandemia no home office? A grande dificuldade que nós temos, enquanto não tínhamos home office, a gente estava trabalhando presencialmente, o que que acontecia? Nós tínhamos um limite de espaço. Então, até tal hora eu estou na empresa, até tal hora eu vou para casa. Mesmo que você levasse o trabalho para casa, que você fizesse hora extra, que você precisasse de alguma coisa, você tinha separação do espaço físico. Isso é super importante para o nosso cérebro, perceber o momento, a distância, a separação. Fomos pegos de surpresa e tivemos que aprender isso. O que que acontece hoje? E ainda está acontecendo. Mistura-se tudo. Então, o seu horário de trabalho, o seu horário da refeição, o horário que você está precisando fazer qualquer outra coisa que seja fora do trabalho, você está dando mais importância ao trabalho do que ao seu espaço pessoal. E ao contrário também está ocorrendo. O seu horário de trabalho, eu não vou ficar todo tempo naquele momento ali trabalhando. Eu vou sair e vou cuidar da casa e vou fazer outras coisas. Está tendo um descompasso. As pessoas não estão sabendo dividir isso. Por quê? Porque a divisão do tempo e a prioridade e metas de cada um é o que tem que valer a pena. E para isso dar certo, é importante uma coisa primordial, que aí eu vou perguntar para você. Como que a comunicação pode trazer esse benefício? Porque você está dentro da sua casa, você não está se comunicando com o pessoal da sua empresa. E como que isso pode afetar, ou pode não afetar, não sei. Então, é impressionante, né? Quando a gente se deu conta de que não estava comunicando bem com as pessoas que a gente convive todo dia, com as pessoas que a gente dorme, acorda, com as pessoas que a gente vive durante todo o dia. E você vê a quantidade de casais que se desentenderam, que acabaram terminando o relacionamento, outros casais se reconectaram, se apaixonaram e começaram uma nova fase do relacionamento devido justamente a essa comunicação que teve que se adaptar. As pessoas que não conversavam antes e tiveram que conversar, tiveram dois caminhos. Olha, ou a gente se entende ou cada um vai para o seu lado. E as pessoas que já viram essa oportunidade como algo preciosíssimo, né? De aproveitar ainda mais esse momento família, aproveitar mais essa interatividade para que não se perdesse aí essa união familiar diante do momento em que a vida tem, né, com essa pandemia, uma nova característica, um novo valor. A vida é muito frágil e a gente aprendeu com perdas, com tristezas, com muitas pessoas que a gente conhecia, algumas muito próximas da gente, que partiram devido à Covid-19, a gente aprendeu a ter uma outra visão do que é a importância da vida. Então, é melhor eu me conectar ao agora, no presente, é viver o presente, é saborear um café da manhã, saborear um almoço, é ver um filme junto, é trocar ideia, é ver o trabalho do filho, no trabalho, se ela está fora, ou home office, vice-versa, preparar uma jantinha, preparar um lanchinho, fazer um suquinho. São coisas que o tempo antes
o tempo não dava, né? Quantas pessoas falavam, né? Acho que você deve ter ouvido isso, né, Zuzu? Ah, o dia tinha que ter 30 horas para mim, né? O dia tinha que ter tanto tempo para mim. E não é bem assim, né? A gente precisa administrar o tempo. Então, comunicar é essencial. Mas, acima de tudo, aprender a gerir esse tempo. Porque nós temos aí 24 horas, é tempo para caramba, né? Pelo menos a média de 8 horas é dormindo, né, na cama. E aí? O restante? Olha, obrigado aí. A Tânia Mara de Oliveira Barros está aí assistindo a gente. Obrigado, Tânia. Gente, quem quiser mandar alguma pergunta para a Zuleika sobre gestão do tempo ou para o Ramon a respeito de comunicação nesse novo momento que a gente vive, manda aí sua pergunta, tá? Tire suas dúvidas, aproveite agora, porque já já a gente vai falar da grande novidade que é que a gente está preparando para você ainda esse mês, tá bom? Mas, Zuzu, e aí? Como é que a gente faz uma gestão do tempo só com 24 horas? Ou 24 horas é muito tempo? Olha só, existem estudos que falam o seguinte, se você fizer 10 minutos, nós estamos falando de 24 horas, tá? 10 minutos que você faça uma atividade, você vai conseguir ter um retorno. Por exemplo, você fala outra língua, você gostaria de falar outra língua? Você tem 10 minutos por dia? Esses 10 minutos com foco, você sabendo aquilo que você precisa e aquilo que você quer, você vai conseguir ter outra língua. Você vai conseguir falar com outras pessoas, você vai conseguir estudar um instrumento musical, um artesanato, não sei, o que, que você gostaria. A partir do momento que você dispensa 10 minutos por dia com algo que você queira, você vai aprender. Isso vale para livro. Ah, eu não tenho tempo de ler livro. Tem certeza? 10 minutos, é possível? Eu sempre costumo falar isso, eu também sou professora, eu falo isso para os alunos, quando eles falam, não tenho tempo de fazer aquilo. Eu tenho certeza? Você não tem 10 minutos no seu dia? Então, assim, o tempo, ele tem, você tem que colocar prioridade naquilo que você quer, primeiro. Segundo, a tarefa que você vai fazer é algo que realmente você precisa fazer e concluir naquele dia, você pode concluir no dia seguinte. Eu vou dar um exemplo simples que a gente está, no começo da pandemia a gente está fazendo, mas eu acho que agora o pessoal já aprendeu um pouquinho. Todo dia a gente vai lavar louça. Não tem jeito. Todo dia a gente está em casa, a gente vai lavar louça todo dia. Aí você tem aquela louça para lavar no café da manhã, por exemplo. Aí chega o horário do seu trabalho. Você não vai trabalhar naquele horário porque você quer terminar a louça. Gente, ela tem um copo que vai ficar lá. Eu estou também falando que não é para deixar a louça lá de misturada, não é isso? Mas um copo que fica lá, um pouco que fica lá, não vai ter problema. Por que é que você tem um estresse de querer terminar tudo que está fazendo dentro de casa? E aí que é o problema. É a mesma coisa que o relatório que você tem que entregar. Aquele relatório foi pedido para você hoje, para você entregar amanhã, ou ele foi pedido a semana passada e você deixou para a última hora? O estresse que a gente faz, que a gente ocasiona no nosso cérebro, fazendo no último instante, isso atrapalha e deixa o nosso dia mais curto em relação ao tempo. Essa é a segunda dica que eu já tenho agora, hein? Só dica ouro. E atenção, pessoal, tem as pessoas que estão aí no Instagram da Zuleika Tani, underline oficial. Obrigado aí quem está aí com a Zuleika, porque a gente está fazendo essa transmissão no Facebook e no Instagram para que dê oportunidade de mais pessoas acompanharem esse bate-papo, porque as pessoas não estão aproveitando bem o tempo, e não aproveitar o tempo, né, faz com que a angústia apareça, a ansiedade apareça, e você pode até causar depressão com isso. Se você não aproveita o tempo, a sensação de frustração porque o dia não rendeu, né? Eu acho que já aconteceu isso com você. Se aconteceu, escreve aí pra gente aí nos comentários. Já aconteceu com você alguma vez de passar o dia todo, na hora de dormir, caramba, o dia não rendeu, o dia ficou, sabe, sem aproveitamento. É horrível essa sensação. Bom é quando a gente coloca a cabeça no travesseiro e o dia rendeu, sabe? Eu não sei nem o que eu vou pensar primeiro. De tanta coisa que eu fiz hoje, o corpo está cansado, e o corpo cansado é o melhor sonífero que existe, né? A mente cansada é complicada, agora o corpo cansado, você dorme com os anjos, como dizem, né? Então, é importante você aprender a gerir esse tempo para que você aproveite ainda mais o tempo.
Hoje a gente teve uma palestra de manhã cedo, né, Zuzu? Você esteve lá, obrigado pela sua presença no grupo Recomendo, lá para os Estados Unidos, e a gente falou justamente essa questão do que, por exemplo, a gente pode aproveitar bem o dia. O Leonardo da Vinci, todo mundo sabe, ele recomendava, inclusive, tirar vários cochilos ao longo do dia, em vez de dormir uma noite toda, né, ou dormir um longo período, para que a criatividade estivesse sempre aí ativada, o corpo estivesse sempre descansado, relaxado. Eu acho que para ele deu certo, né? Porque muita coisa que ele fez, inclusive o helicóptero que está lá em Marte agora, foi inspirado em Da Vinci. Né? Isso funciona, Zuzu? Dá para a gente aprender a ter saúde com o tempo? Dá essa dica para a gente aí. Com certeza, Ramon. Olha só, quanto você consegue que seu corpo seja numa sintonia com o seu tempo, com o seu horário, você vai conseguir desenvolver algo melhor. É muito importante que o pessoal pergunte assim para mim: ah, mas por que que todo mundo quer saber, fala que eu tenho que levantar 5 horas da manhã para poder administrar meu tempo? Não é essa a questão. Cada um de nós temos um tempo nosso. Nós trabalhamos de acordo com o nosso biorritmo. Tem gente que trabalha muito bem à noite, de madrugada. Tem gente que trabalha muito bem 5 horas da manhã. Tem gente que acorda à tarde, depois do almoço, e produz muito bem até o dia seguinte. Cada um tem que entender o seu biorritmo. Tem que perceber qual é o seu momento que você produz mais. E como você vai fazer isso? Pega aquela atividade que você considera que ela é muito maçante para fazer. Então, é uma tabela do Excel que você precisa fazer, é um trabalho do hoje, não importa. Aquilo que você não gosta, pode ser até lavar louça se você não gosta. Qual é o horário do dia que você vai fazer aquela atividade, você vai perceber que ela sai mais fácil, ela sai mais rápido. Aquele é o momento da sua produção. Que você consegue fazer aquilo que você não gosta, aquilo que você não quer, mas você consegue fazer da melhor forma. Descobriu aquele momento? É ali que você tem que colocar suas energias. Então, aquela meta que você tem que fazer naquele dia vai ser feito nesse horário que você escolheu, seu corpo escolheu. Não é que eu escolhi, ou que o Ramon escolheu, ou que outra pessoa falou. Qual que é o seu? Você tem que se experimentar. E daí você vai conseguir fazer. Mas, Ramon, posso perguntar para você também? Participação, com certeza, tem dia que rende muito, mas tem outros que fiz, não concluí nada, a sensação é horrível, não é bom não. Ó, o Joaquim fala, também está falando aqui, ó. O Joaquim está falando, obrigada Joaquim, Flávio, Carlos Cabreira, já passou o chat, não estou conseguindo ver muita gente, mas o Joaquim falou o seguinte: gerir o tempo ou as ações no tempo que se tem. Exatamente, não é gerir o tempo, não é, por exemplo, que eu comentei logo falando, não é gestão de tempo, é a gestão da pessoa em relação ao tempo. O que ela faz com o seu tempo, né? O que ela gostaria realmente de estar fazendo ou não. E aí que tem toda, influi tudo isso, né? Mas, Ramon, agora eu vou jogar a bola para você. Quando a gente fala de tempo e a gente fala de comunicação, porque o tempo só está certo se eu tiver uma boa comunicação, tem muito ruído? Como é que funciona isso nos dias, ainda mais hoje? Tem. Aliás, o ruído, ele é responsável pela não compreensão das mensagens que a gente manda. Então, por exemplo, se eu falo alguma coisa rápido demais, se eu falo de uma maneira muito rápida, há possibilidade de boa parte das pessoas ao meu redor ou que estão me assistindo aqui, não entenderem. Então, eu preciso explicar bem as coisas e falar numa velocidade que as pessoas consigam entender. E, às vezes, voltar em alguns pontos importantes, repetir alguns dados para que aquilo fique bem fixado para quem está nos ouvindo, nos vendo, nos assistindo aqui, por exemplo. E esse é um dos ruídos. O outro ruído também é você comunicar fora do horário que aquela pessoa, do momento, melhor dizendo, fora do momento que seria mais indicado para aquela pessoa. Você deu uma dica muito bacana, Zuzu. Tem pessoas, por exemplo, que funcionam melhor de madrugada, tem pessoas que funcionam melhor à tarde, tem pessoas que funcionam melhor cedinho de manhã. Então,
quando você tem que lidar com esse tipo de pessoa, é preciso você identificar, fazer uma leitura de como que essa pessoa vai se comportar em diferentes momentos do dia. Naquele momento que ela está despertando, naquele momento que ela está cansada, não adianta. Então, você vê, o ruído já está provocado. Eu falo uma coisa com alguém na hora que ela acabou de acordar, e a gente às vezes tem essa mania de conversar algumas coisas nesse momento, nos primeiros momentos da manhã, e é difícil para algumas pessoas digerirem isso. Por outro lado, né, isso é muito importante que as pessoas entendam, que quando você também não utiliza a forma correta de se comunicar com diferentes tipos de pessoas, isso também vai dar errado. Então, por exemplo, quem trabalha com pessoas, com crianças, né? Você trabalha com jovens, né? Por exemplo, né, Zuzu? Você trabalha com jovens na escola. É a mesma forma que você comunica com os jovens, é totalmente diferente se você for fazer uma palestra, por exemplo, com pessoas mais idosas, né? A forma de comunicar, a maneira de passar a ideia, de dar atenção, de olhar no olho, de utilizar o corpo, até mesmo a linguagem, né, o vocabulário, isso tudo se diferencia. Então não adianta eu chegar, por exemplo, para uma galera jovem, igual eu já tive a oportunidade de palestrar para os seus alunos, né, e falar, senhoras e senhores, né, vamos agora, dentro do nosso encontro noturno, abordar aspectos da comunicação e da gestão do tempo. Poxa, os caras vão jogar pedra em mim, né? Não dá, os meninos vão pirar. Tem que se adaptar. Então, esse é outro ruído. A gente precisa aprender aí, é o que a gente vai falar muito. Vamos falar de uma vez. A gente está preparando um super, mega blaster e etc. treinamento que vem aí com o Ramon Barros e Zuleika Tani. É sensacional, imperdível, para você destravar, para você virar a chave da sua vida pessoal e profissional. Então tem que ficar ligado nas redes sociais, tem que ficar ligado no que a gente está postando todos os dias, porque a gente vai dando indícios aí, o caminho para você participar desse treinamento. Tem uma masterclass gratuita, onde a gente vai ensinar muita coisa legal. Isso que a gente está batendo aqui, a gente está batendo um papo, a gente está batendo um papinho, dois amigos aí, final de expediente. Zuleika está em São Paulo, né, Zuleika? Sim, São Paulo, capital São Paulo, eu estou no Espírito Santo, Cachoeiro de Itapemirim, terra do Roberto Carlos, fiz aniversário essa semana, então respeito aí, eu sou da terra do rei. Então, é preciso aprender a minimizar esses ruídos. Fora isso, né, para finalizar essa primeira questão do ruído, a gente está vivendo na pandemia. Então, a gente tem que cuidar desse ruído que é a transmissão, né, o online, a internet, o microfone, a imagem, a iluminação, o cenário, e também cuidar do ruído presencial. Máscara, para quem está falando, para quem está ouvindo a dificuldade que é. Então, todo esse tipo de ruído, a gente precisa aprender a lidar com ele. E a gente só aprende a lidar com ele quando a gente tem acesso a ferramentas atualizadas. Como, por exemplo, eu falo nas palestras, né, de comunicação 4.0, e a gente vem com algo muito bom aí para que você possa destravar essa comunicação. A comunicação não é a mesma de um ano atrás, antes da pandemia. Não é a mesma que você falava em janeiro, em fevereiro de 2020. A comunicação mudou e mudou muito. Ou a gente já se adapta, ou a gente vai acabar nadando, e vai ficar na praia. E aí, Zuzu, uma outra questão importante que eu queria abordar com você, que eu acho que você pode ensinar muito bem a gente. E todo mundo quer essa tal felicidade. Como dizia Tim Maia, né? Essa tal felicidade. É possível ser feliz gerindo bem o tempo? Ou seja, a gestão do tempo pode trazer para a gente a felicidade? Você comentou que o bom é deitar na cama, né, e descansar, porque conseguiu fazer tudo aquilo que tinha proposto, ou porque tinha trabalhado bem e que o dia foi produtivo. Eu vou dizer mais. Eu diria assim, que o muito bom... É, melhor ainda do que deitar, antes de deitar, você ter tido tempo de fazer aquilo que você quer, que não aquilo que você é obrigado a fazer, mas você fazer aquelas questões da felicidade. Então, se você chega no final do dia, você consegue simplesmente levantar as pernas, colocar os pés para cima, porque você não tem nada para fazer,
porque você cumpriu a sua meta, você tem tempo para fazer isso, você tem tempo para, sei lá, quer maratonar alguma série? Eu vou maratonar porque eu tenho tempo. Eu não vou me sentir culpada de ter feito algo porque eu deixei de fazer outra coisa que era importante para você poder maratonar, por exemplo. Você saber, conseguir administrar, gerir o seu tempo, né? É, vai fazer com que você chegue e fale, olha, eu quero. É, hoje eu estava numa reunião e tinha uma professora que uma hora olhou assim para cima. Eu falei, nossa, na hora. Ela está olhando para o céu, porque não tem mais nada para fazer. Já estava terminando a reunião mesmo. Eu falei, que legal. Ela está olhando para o céu. Eu nem sei se ela estava sendo isso, que eu não perguntei para ela. Mas para mim foi, nossa, ela está olhando para o céu porque acabou. Está tudo bem. Terminei, missão cumprida. Então, eu vou olhar as nuvens. Hoje não tinha sol aqui em São Paulo, mas foi olhar a chuva que está caindo, sabe? É, não fazer nada significa. Eu posso fazer aquilo que eu quero, o tempo é meu. E aí você é feliz, né? Sem aquela bola no cachorro. Sensacional. Sensacional. Agora, você me falou abordou algo interessante aí. Quer dizer, não, é bom a gente não ficar se cobrando, então, quando não concluir alguma coisa, assim, se penalizando, se martirizando. Isso aí não é legal, não, Zuzu? Não, a gente tem que parar com a questão de. É por isso que a gente tem que saber cumprir os prazos e antecipar os prazos, né? Então, ó, vamos combinar imposto de renda. Quem ainda não entregou? É, deveria ser até o dia 30, né? Parece que já ampliaram um pouquinho o prazo, mas quem ainda não entregou? Por que que está demorando para entregar? Vai deixar para o último dia? Daí chega no último dia, sabe o que acontece? A internet não funciona. Ou chega no último dia. Nossa, eu esqueci de um documento, de um papel que eu tenho que pedir para a empresa, para uma pessoa, o que que foi? E aí? O estresse você vai ter, o tempo que você vai perder com isso. Se você se programou para isso, você faz o imposto de renda rapidinho. Agora, mesmo que se você não faça, você tem que pegar aquela documentação e entregar para o contador. Mas você tem que ter um tempo para isso. O que você vai deixar para o último dia? Essa questão de falar que o brasileiro deixa para o último dia, isso é antigo. A gente aprendeu que não é mais assim. A gente sabe que a gente tem que entregar antes. Quantos milhões já entregaram? Algumas pessoas ainda estão deixando para trás. Ah, sabe aquele relatório chato que eu tenho que fazer? Eu não quero fazer hoje, vou deixar para amanhã. Para amanhã, está na véspera. O que que você faz? Então, quanto antes você antecipar, você deixa de sentir culpa. Porque tem coisa que não tem para como tirar. Se você não pagar o impostinho, você vai pagar multa. Tem que ser naquele dia. Então, você se programando antes, você aprende. Isso é uma questão de hábito, né? A gente tem que adquirir o hábito. É, criando o hábito disso, gente, não tem como não ser feliz. A gente consegue, sim, realizar as metas diárias, aquilo que você se programou, e conseguir depois curtir a vida, que a gente está aqui para isso, né? A gente não veio para essa vida para ficar só trabalhando, né? Exatamente. Aliás, a pergunta aí agora você levantou uma questão, né? Como adquirir o hábito? Mas antes de você responder, eu quero fazer um convite para todo mundo que está aqui agora assistindo a gente ou vai assistir gravado. A gente vai deixar isso aí no Facebook, vai deixar isso aí no Instagram da Zuleika, para que você fique ligado, siga a gente, preste atenção nos stories, porque nós vamos lançar um super treinamento, onde vai ter uma aula gratuita, uma masterclass sensacional, para que você possa, de vez por todas, destravar tudo que atrasa o seu tempo e atrapalha a sua comunicação, tá? Então fique ligado. Tem um ditado antigo que é até um trocadilho, até engraçado, né? Relógio que atrasa não adianta. Então você vai aprender a colocar o seu relógio, andar no seu tempo, no seu compasso. Porque às vezes você está fazendo muita coisa que não está dentro do seu compasso. Não está no seu ritmo, por isso que não dá certo. A mesma coisa com a comunicação. Às vezes a sua comunicação não está de acordo com o que você precisa comunicar e de acordo com o seu perfil. Então eu preciso analisar isso. A gente vai falar disso aí na próxima aula. Hoje é a gente está batendo esse papo, a gente está chegando aqui, se apresentando para vocês, trazendo esse tema para que você possa ficar ligado. E a Zuzu falou do hábito. Zuzu, como é que a gente adquire um hábito? Tem uma dica ouro para você passar para a gente? Como adquirir um hábito? Como mudar um hábito? Todos os dias nós escovamos os dentes, não é? Como é que a gente aprendeu isso? Fazendo todo dia. Alguém tinha que falar para você que todo dia, quando a gente era pequena,
A gente acordava, daí vinha o responsável, a mãe, o pai, a avó, quem for, aonde for, tem que escovar os dentes, tem que escovar os dentes, tem que escovar os dentes. A mesma coisa era feita com a gente depois da hora do almoço? A maioria não. Por quê? Porque depois do almoço, você não almoçava com seus responsáveis. Às vezes você almoçava sozinha, ou almoçava com outra pessoa, mas depois de um certo tempo, você não almoça mais com eles. O almoço, agora, durante a pandemia, ele voltou a ser um hábito entre a família. Mas ele deixou durante um bom tempo. Os pais saíram para trabalhar, o filho ficava em casa e ninguém falava para ele, ele esquecia de almoçar. Esquecia de almoçar, não, de escovar os dentes após o almoço. Por que isso? Porque não tinha alguém que criou o hábito para ele. Como se cria esse hábito? Você começa a fazer um dia. No segundo dia, você vai esquecer? Não, ele está fresco na memória. No terceiro dia, você vai esquecer? Não. No quarto dia em diante, você esquece. Então, você tem que ter uma. Por exemplo, se falando de escovar os dentes, você tem que colocar, por exemplo, na cozinha, na porta da geladeira, escovar os dentes após a refeição. Escovar os dentes após o almoço. Você tem que deixar visível aquilo que você tem que fazer, porque daí você muda o hábito. Então, se você tem o hábito, por exemplo, ah, eu estou acordando todo dia às 9 horas, mas eu quero acordar às 8, só colocar o relógio vai estar certo? Não. Coloca do lado do relógio algo que você adora fazer. Coloca aquela música maravilhosa que você gosta. Daí você vai acordar ouvindo aquela música, às 8 horas da manhã. Daí você começa a acordar. Porque você, e até você vai começar a acordar antes de tocar o relógio. Porque você já sabe que tem aquela música que você adora. Daí você acorda. E você fazendo isso tem outro segredo, chama contar dois, tá? 28 dias. Você fazendo isso 28 dias, tem estudos. É realizado, sei lá, com isso, você consegue mudar o hábito. Só que você tem que fazer os 28 dias. Aí dá certo, é o período Aí dá para certo. mudar o hábito ou implantar um hábito novo. Sim. Bacana, gostei dessa ideia aí. Dá para praticar muito, então dá para se livrar de hábitos ruins e dá para colocar hábitos novos. Isso é muito importante. Agora, Zuzu, e aí o tempo pelo tempo, né? O mesmo 1 minuto para quem está de um outro lado de um telefone esperando algo, né? Às vezes é diferente da percepção de 1 minuto do tempo de quem está atendendo, às vezes. Às vezes a pessoa está no meio de uma urgência, no meio de um problema, enfim, e o tempo é diferente, né? Então, nessa gestão do tempo, onde que entra aí essa empatia? Tem como entrar empatia nessa relação com o tempo e com as pessoas? Tem uma das coisas que a gente vai ensinar, né, no curso, Ramon, é que assim, esse 1 minuto, e até quando eu falo isso, eu comparo quando tem em algum evento que fala, vamos fazer 1 minuto de silêncio. Se a gente faz esse 1 minuto de silêncio, a gente percebe que é o mesmo tempo, só que a nossa ansiedade, nosso pensamento, a nossa necessidade naquilo que está acontecendo é que vai determinar se esse tempo é longo ou curto. E sempre que se você está numa ansiedade que você precisa resolver alguma coisa e que não depende de você, porque quanto depende da gente, a gente, esse minuto, a gente dá um jeito de fazer alguma coisa. Mas isso foi o que você falou, eu estou esperando a resposta de alguém, eu estou esperando uma decisão que alguém vai tomar, ou estou esperando o tempo passar, porque eu preciso, eu vou para a entrevista de emprego e eu cheguei meia hora antes, o que que eu vou fazer com essa meia hora? Então, eu costumo dizer assim, a gente sempre tem que ter um plano B. A gente sabe se foi para uma entrevista de emprego, a gente sabe se a gente foi em algum médico, que a gente tem que esperar no consultório, que a gente vai ter um tempo livre. Se você já sabe isso, o que que você fez antes para ficar até lá? A gente volta falando de música, a gente volta falando de livros, a gente volta e falando. Tem gente que adora jogar pelo celular. Não vejo nada demais jogar no celular. Gente, quem gosta de jogar no celular, no computador? Quem gosta de fazer isso, eu acho que tem que fazer. Mas repare, tente, prepare essas horas que você já sabe que você vai estar ansioso para você fazer isso, que é uma coisa que você gosta. Porque daí o tempo que você está esperando alguém sair de uma cirurgia vai ser mais rápido. Porque você ocupou seu tempo com alguma coisa. E você não vai diminuir sua depressão, vai diminuir sua ansiedade, vai conquistar atitudes novas, hábitos novos. E aí você começa a ser mais equilibrado naquilo que você está esperando. Bacana, muito legal isso. Gente, não percam a partir de agora,
Sempre vai ter alguma coisa nas nossas redes sociais. Então, se você está aí no Facebook, curte a minha página. Se você está no Instagram da nossa querida Zuleika Tani, _ oficial, vai lá, começa a seguir a Zuleika, fica de olho, porque a gente vai dar dicas aí ao longo do dia. Então, você vai receber, vai ser notificado, quando der você olha, para você ficar ligado. A gente vai convidar você também, em breve, para você fazer parte de um grupo do Telegram. Lá, a gente vai passar conteúdos exclusivos, podcasts, sabe, mentalizações, muita coisa legal, para que você possa ir, sabe, trabalhando a sua mente para desbloquear radicalmente aí a sua comunicação e a gestão do seu tempo. Ó, deixa eu dar uma boa noite aqui especial aí, ó. Turma do Beleza. Aí, Beleza, tudo bom? Seja bem-vindo aí, meu querido. O Beleza, ele agora, olha só, o Beleza, ele é ilusionista. A gente tem que fazer uma live com você em breve, Beleza. Ilusionista, mentalista e hipnólogo. Ele tem muita coisa legal para falar também. A gente pode aprender a melhorar a nossa performance com essas dicas. Mas a gente vai marcar, tá, Beleza? Aguenta aí. Zuleika Tani. Já estamos chegando aí numa reta final desse bate-papo, infelizmente, porque essa também é a ideia, né? Para que a gente possa gerir bem o tempo, é comunicar com objetividade. Não adianta a gente ficar falando uma hora e meia, duas horas, se você não tem um conteúdo, e também a gente precisa deixar sempre, sabe, aquele sentimento de que, ah, poxa vida, né? É um truque que a gente vai ensinar para vocês no nosso curso, tá bom? Um truque muito bacana, como você vai sair em grande estilo, deixando aquele gostinho de quero mais, deixando aquela sensação de, ah, mas já foi, né? Como aquele cara apaixonado, que a moça fala, eu tenho que ir agora, já deu meu horário. Não, mas eu passou tão rápido o tempo. Você vai aprender a fazer isso, né? Fala aí, Zuzu, mais alguma mensagem importante para a gente? Eu acho que a gente tem que tomar muito cuidado e a gente vai estar também dicas fantásticas, né, Ramon? A questão da rede social, né? Porque a gente tem maior na rede social aí, a comunicação da rede social, não é não? Exatamente. Veja bem, se você não aproveitar a tecnologia ao seu dispor hoje em dia, usando inteligência, você vai penar porque você vai ficar preso com seu tempo, gastando tempo aí, gerenciando, pensando, enfim. Então tem a tecnologia. A tecnologia pode fazer muita coisa para você a partir do momento que você aprender a gerenciar seu tempo, deixar tudo programado, muita coisa pronta. Ora, gente, tem momentos que eu paro em um dia por semana, eu consigo deixar muita coisa programada pronta, ou pelo menos produzida, para que eu não pare outros dias da minha vida para fazer isso. Então, isso é importante. A gente vai ensinar você a fazer isso, você fazer um planner para você deixar tudo pronto, investindo, né? A gente tem que parar de falar que você gasta uma hora. Você está investindo uma hora do dia, né? Gastar tempo dá a sensação para a gente de impotência. Pô, gastei meu tempo. Não, está investindo seu tempo. Isso a Zuleika vai falar, melhor do que eu. E quem manda no tempo aqui é ela. Ela é a senhora do tempo. Eu sou um aprendiz da comunicação. Né, Zuleika? A gente vai falar disso. Como é que você tem presença digital com inteligência, gerindo seu tempo e também com uma boa comunicação com seu público-alvo? É isso aí, Ramon. A rede social está aqui, ela está para nos ajudar. A internet está para nos ajudar. As ferramentas tecnológicas que tem para nos ajudar. E aí nós vamos falar também, comentando um pouquinho sobre a questão de educação, tanto o professor quanto o aluno não estão usando as ferramentas da forma adequada. E a culpa é deles? Não, gente, nós não estávamos preparados para isso. Nós estamos aprendendo. Sabe o que eu acho? Que eu vou até comentar uma coisa em questão da educação, Ramon, fugindo até um pouquinho do nosso tema, mas eu acho importante a gente falar sobre isso. Que assim, o professor, ele estuda 3, 4, 5 anos, dependendo do curso, para poder conseguir ter o diploma e conseguir dar aula. Daí, em um ano que nós tivemos, os professores que estão atuando, eles não tiveram aula sobre tecnologia na faculdade. Então, agora que eles estão aprendendo, eles têm que aprender muito a gerir o tempo para poder aprender uma função nova, que é trabalhar no computador, que é fazer assim, de forma remota as aulas,
Mas tem que aprender na prática, sem a teoria, sem saber o equipamento que está na. Sem, imagine que se tivesse um giz na frente, que o professor nunca tinha de uma lousa, e não tem o giz, como é que ele vai dar aula? Ele vai ter que aprender a forma de poder fazer. E é isso que está acontecendo. Tem aqui o equipamento, e como é que você faz? Então, a perda de tempo está sendo grande, mas não é uma perda de tempo. É o que você falou, é um investimento de aprender como deve ser feito, o que está certo, o que não está errado. E, infelizmente, por tentativas e erros, não deu tempo de fazer experiências e laboratórios para saber quantas horas que deveria ser feito, que está certo ou não. Então, aí volta para a parte da redes sociais, porque os professores estão aprendendo também com as redes sociais, os alunos que falam que sim, não é assim, eles sabem qual que é, eles também não sabem todo o desenvolvimento que tem nas redes sociais. Então, todo mundo precisa aprender essa forma de comunicar com eficiência dentro do tempo para poder ter o resultado que a gente espera, que a gente deseja nesse momento. Perfeito. Aliás, esse treinamento é para todos os profissionais que lidam com o tempo, com comunicação. Os professores estão incluídos aí, porque os professores precisam também desenvolver algumas habilidades com a tecnologia e também com a comunicação nesses novos tempos, né? Porque o conhecimento acadêmico, o conhecimento, a experiência e o amor pela profissão, eles já têm. Mas algumas técnicas são essenciais para que possa prender a atenção dos alunos e não ficar o professor falando, abre a câmera, é o contrário. É o aluno que vai acabar abrindo a câmera, vai aprender, você vai aprender a captar, cativar o seu aluno de uma forma que ele vai abrir a câmera espontaneamente, para debater com você, para aprender com você, para questionar você. Então fique ligado no que vem por aí. E não está longe, não, está chegando o dia. É só você ficar ligado nas nossas redes sociais, porque esse treinamento vai destravar tudo. Eu não vou falar, não vou dar spoiler ainda, porque a gente vai marcar outras lives para falar disso. Então fiquem ligados aí, beleza? Perfeito. É isso aí, Zuzu. É isso aí, Ramon. Eu quero convidar todo mundo que está aqui com a gente agora e também, né, que vai acabar vendo essa versão gravada, a gente fazer uma pequena vivência para começar a entender a importância que tem quando você para um tempo para você e começa a desbloquear o que está atrapalhando você seguir. Então, é muito rápido, mas eu peço que todos vocês, nesse momento, sentem-se confortavelmente onde vocês estiverem, para que vocês possam respire fundo, né? Sente confortavelmente, respire fundo, aumente um pouquinho o som aí, para que você possa fazer essa vivência com a gente. Feche os olhos a partir de agora. Respire fundo, isso é muito importante, para que você possa ter esse máximo de aproveitamento nessa vivência. Respire fundo e expire. Respire fundo e expire. Esse momento é muito importante para que você possa se dedicar a você, para que você possa se dedicar à sua respiração, a prestar atenção no seu corpo, a prestar atenção em você, a prestar atenção no que você está fazendo nesse momento. E nesse momento você está respirando, você está cuidando de você. Feito isso, que é muito importante, se imagine agora, aonde você estiver, em qualquer lugar que você estiver, caminhando por uma praia. A brisa está passando por você, você está sentindo a brisa mexendo com seus cabelos, passando pelo seu corpo, o sol ali, esse sol que a gente tanto tem saudade, esse sol que a gente tanto necessita, né? Passando pelo nosso corpo, dando energia para a gente. Você caminhando pela praia, as ondas do mar indo e vindo, as ondas do mar indo e vindo. E você caminhando por ali, andando, refletindo com tudo que você tem aí para resolver na sua vida. Em dado momento, andando pela praia, em dado momento, andando aí nesse sol, nessa brisa do mar que você está sentindo, você se depara com um barquinho parado ali, na beira do mar ali. Um barquinho está parado aí. Um barquinho, do jeito que você quiser, da maneira que você quiser, da cor que você quiser, o barco é seu. Imagine o barco ali.
A curiosidade te leva a ir se aproximando desse barco, você vai caminhando até esse barco, e ao chegar perto desse barco, você vê que no banco desse barco, do lado dele, dentro dele, onde você imaginar ali dentro, tem um bloquinho com algumas folhas em branco e um lápis para você escrever ali tudo que está te incomodando. Então faça ali uma lista mental. Imagina que você está escrevendo nessa lista mental aí várias coisas que estão te incomodando. Então escreva aí. Conta para pagar? Escreve aí. Falta de um emprego? Escreve aí. Problema no relacionamento? Escreve aí. Problema com os filhos? Escreve aí. Falta de um amor? Escreve aí. Vai escrevendo ali várias questões mentalmente nessas folhas que você encontrou aí nesse barquinho parado na beirada do mar, na praia, onde você encontrou aí, caminhando pela praia, o barquinho está ali, e você está ali com esse bloquinho. Vai escrevendo, coloca aí suas angústias, seus sonhos, seus sentimentos, suas sensações, suas frustrações. Escreve ali. Agora, quando você achar que está bom ali o que você escreveu, o que você colocou, pode ser uma, 10, 20 questões, né? E se não der para escrever tudo agora, durante essa vivência, faça isso agora na hora de dormir. Aproveite que amanhã é feriado para você dormir até mais tarde um pouquinho, ou acordar mais cedo, se você puder ir para a praia, ande na praia com todo o protocolo de segurança, enfim, com cuidados, distanciamento, bem cedinho. Aí você pega todo esse papel que você escreveu, coloca dentro do barquinho, coloca dentro do barquinho, nessa canoa, nesse barquinho que você achou aí, na beira do mar, e colocou ele dentro, tá ali no fundo do barquinho, para você começar a empurrar esse barquinho aí pro mar. Vai empurrando pro mar. Vem a onda, vai trazendo de volta, porque a gente tenta se livrar dos problemas, mas a onda vai trazendo. Você empurra mais, vai empurrando o barco, vai empurrando. Já tá começando a molhar seus pés, molhando aí, já chegou os joelhos, e aí vem uma onda, tenta trazer de novo esses problemas para você. Não, eu quero botar esse barquinho longe de mim. Você vai empurrando o barquinho, você já está com água aí na cintura, vai empurrando o barquinho, e você vai vendo que aos poucos você vai acostumando com essa onda vindo, já não te incomoda mais, o barquinho já vai flutuando, já vai ganhando mar, aos pouquinhos já passou uma onda, já quebrou a outra onda, ele tenta voltar, você empurra de novo, já está com água no peito, mais ou menos, já vai empurrando, empurrando, vai quebrando as ondas, e aos poucos o barquinho vai em direção ao alto mar. Ele vai navegando, vai flutuando, vai navegando, navegando, navegando. E quando você está vendo o barquinho indo embora, indo para o alto mar, só vê o azul do mar e o azul do céu. Vai indo o barquinho. E o que está dentro do barquinho, você lembra? Todas as suas angústias, suas frustrações, seus problemas estão indo embora. Talvez você não se livre de um problema de uma hora para outra, uma conta para pagar, mas você precisa ter essa percepção de que o problema é menor e que você está no comando da situação, você está empurrando o problema para longe, que você tem o poder de gerir a sua vida. Você tem o poder de gerir seu tempo, você tem o poder de comunicar, de se autoconhecer e de dizer não. Você tem o poder de dizer não para as coisas que te incomodam. E o barquinho já sumiu. Você está fazendo força para olhar, não vê nem sombra no barquinho. Cadê o barquinho? Lá no horizonte, apenas a tranquilidade do mar se encontrando em algum ponto com o céu. Eu espero que verdadeiramente a sua vida seja coroada de êxito, que você encontre todas as realizações a partir desse momento. Porque hoje, dia 20, a gente começou às 20h20, é o momento que você destravar a sua vida a partir de agora. Inspira fundo, expira de novo, vai abrindo os olhos devagar, você vai ver que o barquinho não está mais ali. O barquinho já sumiu há muito tempo. Assim como seus problemas também irão desaparecendo aos poucos. Essa é a mensagem que eu quero deixar para vocês. Quero agradecer muito a Zuleika
por ela ter arrumado um tempo nessa agenda dela, para a gente fazer essa live tão bacana, onde a gente falou de gestão de tempo, de comunicação, e brindamos você aí com uma mentalização bacana para você começar a destravar aí a sua vida. A gente vai fazer muitas outros encontros, muitas outras vivências, para que você possa seguir adiante a sua vida e seguir a sua jornada com felicidade. Aprendendo a lidar com o tempo e, acima de tudo, se comunicando bem nesse novo mundo que espera você, logo ali, depois da pandemia. Zuleika, muito obrigado a você por ter participado com a gente. Ramon, eu não tenho nem vontade de falar, só com essa música, essa vivência, e a vontade de... Estamos nos transportando para o meio do mar e curtindo todo esse momento. Muito bom. Zuleika, fica com Deus. Agradeço pois muito, Ramon. Eu que agradeço você, Zuleika. A gente vai voltar, hein? Fique ligado aí para você, ó, mais um pouquinho do mar. Fiquem com Deus, tenham uma excelente noite, um excelente feriado e aprenda a se comunicar e cuidar bem do seu tempo, porque o tempo não para.